continuar indo trabalhar na Avenida Conde da Boa Vista, no mesmo lugar onde o filho foi visto com vida pela última vez, é difícil para Silva Alci. 5 meses já se passaram desde que Vitor Flávio Cardoso dos Santos, que tinha 8 anos, se foi e levou consigo os sonhos, entre eles o de ser jogador de futebol. Brincalhão, gostava muito de brincar, todo mundo aqui gostava dele, ele é muito querido aqui. Pode procurar saber o que todo mundo diz. Ele é muito querido, era um menino brincalhão, gostava de brincar, conversava com a turma, tudinho aqui com o pessoal daqui, tudinho. Todo o pessoal aqui. Ele tinha um sonho de ser jogador? Tinha um sonho. Todas as crianças têm um sonho, né? Ele não conseguiu chegar no sonho dele, não, mas eu estou aqui para fazer justiça por ele. Em janeiro deste ano, Vitor acompanhava os pais no trabalho quando entrou no jardim desta loja de departamentos e depois neste cercadinho que isolava a palmeira. A criança acabou se encostando na grade de proteção, que estava com algumas luzes acesas para iluminarem a planta. Na hora, Vitor levou um choque elétrico e acabou não conseguindo sair do local. Ficou preso ao ferro da grade. Os ambulantes tentaram socorrer a criança, que ainda foi levada ao Hospital da Restauração, mas não resistiu aos ferimentos. Leandro também é vendedor ambulante e trabalha no local. Ele viu a mãe de Vitor grávida e conviveu com o garoto desde então. No dia em que o menino levou um choque, ele também acompanhou tudo. Foi descuido mesmo da fiação exposta ali da Riachuelo, por baixo de um gramado, que qualquer criança ou até a gente que é ambulante mesmo, que fosse passar pelo local, poderia ter levado esse choque e ter acontecido esse ocorrido com qualquer um. Os parentes e amigos do garoto colocaram estes cartazes no local como forma de homenageá-lo e de também pedirem justiça. A Delegacia da Boa Vista está à frente das investigações do caso. O delegado Erivaldo Guerra recebeu na última segunda-feira o resultado da perícia do Instituto de Criminalística e está analisando se vai pedir o indiciamento de alguém ao final do inquérito, que deve ser concluído até a próxima semana. Os familiares de Vitor também entraram com uma ação indenizatória contra a loja, que pagou o enterro do menino, mas que depois disso não teria prestado nenhuma assistência à família. Ainda não houve nenhuma audiência do caso até agora. Difícil, né? Fazer o quê? A vida continua, mas eu quero justiça por ele, somente.